Após o acidente, John foi dispensado. Mas ele tinha dúvida de que seus pais o aceitariam daquela forma, pois agora estava aleijado. Ele havia se tornado um deficiente físico. Então, decidiu ligar para seus pais e pedir permissão para levar um amigo muito querido, que lutara juntamente com ele na guerra. O pai ficou feliz a ouvir a voz do filho amado, mas quanto a levar o amigo, não seria possível, pois se tornaria muito difícil para a família ter uma pessoa assim em casa. Talvez o melhor fosse levá-lo a uma clínica onde receberia um atendimento especial. Mas ele e o filho, sim, deveria voltar logo para casa, pois todos estavam com saudade. O filho desligou, pensando: eu sabia. Eles nunca irão me aceitar como um aleijado naquela casa. Não conformado com a decisão do seu pai, ligou novamente e falou com sua mãe. Sua mãe, para não contrariar seu pai, disse a mesma coisa: filho, uma pessoa assim seria um peso muito grande para nossa família. Volte logo, estamos com saudade. Certos de que o filho amado voltaria em breve, os pais comemoraram. Enquanto em sua casa seus pais faziam festa, bem distante dali, John sentia o peso da rejeição.